Olá pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala com vocês é o engenheiro Carlos Rhodes. E no vídeo de hoje, pessoal, eu vou ensinar vocês aqui o que fazer quando as faixas apresentam continuidade no TQS. Mas antes de sair, pessoal, eu peço a vocês que se inscrevam no canal para obter outros vídeos bons como este e deixe o like aí, pessoal, para fortalecer o canal. Vamos ao vídeo. Com o TQS aberto, você vem aqui em Pavimentos, Tipo, Lajes, Grelha, Editor de Esforços e Armadura. Eu vou dar uma ampliada aqui para você ver melhor o que eu vou mostrar. Continuando o vídeo anterior, após apagar a armadurazinha de bitola 6.3 mm de diâmetro, que estava aqui assim mais ou menos, o que é que eu vou fazer agora? Agora eu pego essa faixa aqui embaixo e trago ela até a próxima faixa, que é aqui. Coloco o cursor do mouse em cima da faixa que quero movimentar, dou um clique na faixa. Em seguida, dou um clique no quadradinho que aparece na faixa, aqui o quadradinho é. Vou arrastando o mouse sem segurar os botões do mouse pressionado. Quando o quadradinho verde se encontra na próxima faixa que eu quero, vou centralizar ela aqui, ficar melhor. Pronto, aqui nessa faixa aqui, aí eu dou um clique. Pronto, e minha armadura fica constante. Aqui tem algo interessante. Aqui eu tenho continuidade. Então, se você olhar essa faixa e essa aqui, aí você tem uma continuidade. Eu tenho uma faixa aqui e outra faixa aqui. Se eu deixar dessa maneira, o que é que o TQS vai fazer? Ele vai desenhar uma armadura daqui para cá e outra armadura daqui para cá. Então vamos ficar atento a essas situações. Vamos ver como é que estão os esforços aqui. Ligando aqui diagramas, dou um clique, realmente eu tenho um engaste negativo até lá nesta laje. Então eu vou ver a armadura que deu aqui. Desligo aqui os diagramas, vou ver a área de aço que deu nesta armadura aqui. Dou dois cliques rápido em cima da armadura. Então, olha aqui, ele está dizendo que a área de aço, que é o AS, é 2,29 centímetros quadrado. Então vou dar aqui um ok. E nesta outra armadura que eu tenho aqui, dou dois cliques rápido em cima da armadura. Então aqui a armadura, a área de aço, que é o AS, ele nessa armadura aqui, ele disse que o AS foi 3,02 centímetros quadrados. Dou um ok. E agora o que é que eu vou fazer? Eu vou apagar essa faixa daqui. Venho aqui em modificar, apagar. Clico aqui na faixa que eu desejo apagar. E essa primeira faixa eu vou puxar até esse alinhamento aqui. Então, dou um clique aqui com o mouse na faixa. Quando aparece o quadradinho, eu dou um clique no quadradinho. E vou arrastando o mouse sem pressionar o botão esquerdo do mouse. Até chegar aqui no alinhamento que eu desejo, que é esse aqui. E agora eu dou um clique. E agora eu tenho um ferro com bitola de 6,3 mm de diâmetro, com espaçamento de 10 cm um do outro. Então, pessoal, o objetivo desse vídeo aqui foi ensinar vocês, como eu falei, o que fazer quando as faixas apresentam continuidade no TQS. Obrigado pela atenção de vocês e até o próximo vídeo. Não esqueça, pessoal, de deixar o like para fortalecer o canal. Muito obrigado.